Próximo item é o bloco. Nesta pauta compreende os itens de número 33 a 40. E como de praxe, como determina a norma de organização 18, a decisão e o voto e a minuta do respectivo ato administrativo estão disponibilizados na internet, no nosso sítio eletrônico, desde a última quarta-feira, dia 6 de novembro. Em primeiro, indago de os diretores e algum interessado se tem interesse em destacar algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação o bloco compreendido dos itens 33 a 40. Voto com o relator em todos os itens. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação do bloco, sendo esses os últimos itens da pauta. Então, declaro encerrada essa 43ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Boa tarde a todos.